Meus irmãos, boa tarde. Nós estamos aqui ainda pegado aqui na casa do irmão Zé. E a gente está concluindo o reboco já. Já concluiu a parede de lá. Já concluiu a parede da cozinha. E a gente está concluindo essa daqui. A gente pegou hoje de manhã. Aqui 12 metros de parede. E a gente está fechando aqui agora. E aí eu encho a parede. O diácono Zé, ele vem e corta, sarrafia com a régua, né? Pega a régua e ele sarrafia. E aí depois vem com a desempoladeira, que é esse material aqui, e ele vem e desempena, que chama de desempena. A gente fez um vídeo aí, mas a gente não colocou o passo a passo. Então o passo a passo é, a gente tá colocando 3,5 carros de areia desse aqui, de barro, na verdade, o barro tá ali. A gente tá colocando 3,5 carros de barro e aí um saco de cimento. O reboco é para fora, tá ficando um pouco forte. E o reboco tá ficando mais ou menos com um centímetro de reboco na parede aqui, toda. Então a gente tá fazendo ela aqui agora com 3,5 carrinhos de barro e um de cimento. Com o reboco com um centímetro. E aí depois que a gente enche, ele vem lá e corta com a régua. Depois vai lá com a desempenadeira. É, lembrando que a gente é iniciante, a gente nunca fez esse serviço aqui, né, irmão? Verdade. A gente nunca fez esse serviço aqui. E tá ficando mais ou menos. A gente cortou ali a de lá, cortou essa de cá. E essa daqui a gente tá concluindo agora já, pela misericórdia de Deus. E aí daqui a pouco ele vai sarrafiar e vai estar desempenando e concluindo aqui o serviço, se Deus quiser. E aí a gente tá aqui dando um de aprendendo, na verdade, né? Verdade. Então, é só para mostrar para você aí que tá acompanhando, que a gente nunca fez. E se você também for se balançar para fazer, dá para você fazer. É verdade. Pega a medida aí, pega assim, vai ter só o teu material, a colher, a desempenadeira, a régua, e dá para você fazer também. Não vai ficar igual um do profissional, mas fica bom. É verdade. Então, tá aqui o serviço aqui que a gente tá concluindo, e que Deus abençoe. Você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Tem o canal também Pão e Água, que é o canal da Palavra de Deus. Se você puder, vai lá, se inscreve também. E tem o canal do irmão Zé, que é o Criador Raiz. Se você puder também, vai lá e se inscreve. E deixa lá o teu joinha também, em nome de Jesus Cristo, tá bom? Aí. Deus abençoe a todos aí. Em nome de Jesus. Tá aí a parede, a gente vai já concluir, viu? Então esse aí é o passo a passo. 3,5 carrinhos de barro e um saco de cimento. Enche, depois corta com a régua, tira o desempeno. Tá concluído o reboco. Fica aí, ó, a paredona rebocada. Estamos concluindo. Amanhã a gente fecha, se Deus quiser. Deus abençoe. Os termos amanhã. Thank you.